Planet Explorer! Tadadã! Bom, galera, voltamos aqui na nossa série de Planet Explorers. E é o seguinte, nós temos duas notícias para vocês. Uma ruim e uma boa. Qual que a gente dá primeiro, Jean? Eu acho que vamos dar ruim, Cris, que aí é a hora que a gente dá ruim, depois que a gente der a boa, o povo fica feliz. Hã? Beleza, então a gente vai dar primeiro a ruim. A notícia ruim, galera, é que a gente perdeu o nosso save, perdeu aí tudo que a gente tinha feito. A gente teve que criar aí um novo mundo. Por que que isso aconteceu? Porque o jogo tá aí em alfa, beta e estamos sendo atacados. Opa, vamos ganhar um loot grátis aqui. Não, loot grátis. Vai, me dá o loot. Me dê o seu loot, bicho. Olha. Olha lá. Vamos ajudar a bater. Vou bater não, vou ficar só olhando. Vou bater. Olha lá, o bicho deu cambalhota, tu viu? Sim, eu vi! Nossa, esse bicho é muito forte, Cris. Nossa, galera é forte também, a galera é fortuda aqui, ó. Com essa espada vagabunda, vamos ver o que ele deixou pra nós de herança. Oh, deixou carne, deu 200 de carne, olha que beleza, olha que beleza. Então assim, o que aconteceu? A gente acabou perdendo aí o nosso save, né? E tem um cara deitado aqui no chão também. Morreu, Cris. Morreu? Sim, eu vi ele morrendo lá atrás. Aí apareceu aqui. Oh, o cara renasceu. Renasceu. Então, assim, a gente perdeu o nosso save e a gente vai ter que começar de novo. O que a gente perdeu? A gente perdeu pouca coisa, né? Pra falar a verdade, não foi muita coisa, porque a gente tinha acabado de começar o jogo. Mas é sempre inconveniente, tanto pra vocês, né? Como pra gente também ter que começar aí tudo de novo, né? Não é. Nunca é legal. Pera aí. Eu tô tentando fazer um negócio aqui e já fiz cagada. Deixa eu explicar primeiro, depois eu faço isso daqui. Então, assim, a gente perdeu o save e vai ter que começar de novo. Dessa vez a gente vai aí tentar fazer de tudo quanto é maneira pra isso não acontecer de novo, né? Porque é tão chato pra vocês quanto é pra gente. Por um lado, a gente não se sente culpado, porque, cara, isso aí pode acontecer com qualquer um, né? O jogo tá assim, tá com esses problemas aí, a gente fez muita pesquisa pra poder tentar da próxima vez isso não acontecer de novo, mas isso ainda pode acontecer de novo, já avisando vocês, como todo jogo alfa que a gente traz aqui pro canal, vocês sabem disso. Bom, aí, Cris, qual é a boa notícia? Você tá se perguntando. Qual é a boa notícia? A boa notícia é o seguinte, a gente vai fazer dois horários de Planet Explorer, como vocês aí estavam pedindo muito, né, estavam deixando até spam já pra gente poder fazer dois horários, a gente vai trazer aí dois horários de Planet Explorer. E a gente vai ajeitar aí. Provavelmente vai entrar no horário do The Sims. E aí depois a gente vai remanejar o The Sims pra um outro horário. Então fique tranquilo, fique calminho. Se você, ah, meu The Sims, não sei o quê. Fique tranquilo, a gente vai ver o que a gente pode fazer. Mas nesse momento a gente vai dar prioridade aqui pro Planet Explorer. Inclusive hoje não tem mais como a gente fazer, porque senão fica aí complicado, acaba atrapalhando todos os horários. Então a gente pede o seu apoio, tá? Deixa aí o seu apoio nesse vídeo, para que as outras pessoas possam ver. Vai ter gente perguntando, ah, por que tem um vídeo? Porque às vezes o cara vai lá, olha lá, ah, é um vídeo pequenininho, pô, ah, não. E nem presta atenção no que a gente falou. Então assim, a partir de amanhã, provavelmente, se não der mais caca, né? Já vão ser aí dois horários. Então você vai poder estar assistindo aí dois horários de Planet Explorer. Então essa é a notícia boa. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente vai ficando por aqui, infelizmente. Mas amanhã a gente volta aí com dois horários de Planet Explorer. Todos os vídeos de hoje continuam aí, tranquilamente, sem problema nenhum. Então a gente se vê daqui a pouco e no próximo vídeo.